Falar sobre o trabalho realizado pela Polícia Federal sempre chama atenção, e nessa segunda este foi o assunto prático para alunos do curso de direito. Dessa vez, o assunto da palestra, organizada pelo Núcleo de Práticas Jurídicas, trouxe o mundo da Polícia Federal para dentro da universidade. Esse evento ele faz parte de um ciclo de eventos que nós teremos nesse semestre, voltados aos alunos de Prática Jurídica 1, audiência e visitas. Então, nós trazemos palestras aqui na universidade falando dos diversos órgãos, o qual o aluno de Direito terá contato quando profissional. Então, nós trazemos esses órgãos para dentro da universidade para que eles conheçam ah, o funcionamento, as atribuições, com o objetivo de preparar. Preparar esse aluno para o mercado de trabalho e até mesmo auxiliá-lo na escolha de uma profissão. Os alunos do sétimo período de direito, que eram o público alvo do evento, aproveitaram esse privilégio e trouxeram muitas dúvidas com eles. Prestaram bastante atenção na palestra, sabendo da importância desse conhecimento na vida profissional. É importante esse contato direto com as áreas jurídicas para a gente que está começando agora aprender os, os roteiros, as, as disciplinas mais diretamente.